Olá, você que nos acompanha na internet vai ver no Jornal Nacional daqui a pouco que a Justiça determinou a transferência do goleiro Bruno do presídio de Bangu para Belo Horizonte. A transferência vai ser feita ainda hoje. A polícia diz que ele assistiu à agressão da ex-amante. E a procuradora do Rio, que agrediu criança de 2 anos, foi condenada a 8 anos de prisão. Na África do Sul, foi lançado o logotipo da Copa do Mundo no Brasil. Sucesso com teste de avião movido a energia solar na Suíça. Equipe de vôlei masculino do Brasil vence e se classifica para as finais da Liga Mundial. Pesquisadores americanos descobrem um anticorpo que pode levar a uma vacina contra a AIDS. E depois do Jornal Nacional, você pode acessar todas as notícias no site g1.com.br/jm.